O Comitê Miss Angola esclarece afastamento da candidata Miss Benguela no concurso Miss Angola 2022. A nota de esclarecimento passa a dizer o seguinte: o Comitê Miss Angola Universo, presidido por Leila Lopes, Miss Angola 2010 e Miss Universo 2011, vem através desta nota esclarecer que nunca se reuniu com a Djalmar nem Vina Criolo para destituição e retirada dos prêmios à Miss Benguela. O comitê, depois de ter recebido vídeos privados íntimos da candidata, e porque estes não se coadunam com a conduta de uma mulher e tampouco com o estatuto de uma Miss, sugeriu à organização do concurso provincial que removesse a representante ao concurso nacional. As normas internacionais são e devem ser cumpridas e qualquer situação que venha a manchar ou desprestigiar o bom nome do concurso deve ser precavida. Quanto à possível farsa de acidente ou usurpação de prêmios, o Comitê Miss Angola Universo sugere que as pessoas que se sentem lesadas contactem as autoridades judiciais, policiais para que o assunto fique esclarecido. O comitê, na pessoa da sua presidente Leila Lopes, reafirma que o concurso Miss Angola Universo visa promover a força e espírito batalhador e digno da mulher angolana no palco mundial e ser um embaixador digno da cultura e tradição africana. Leila Lopes venceu o concurso Miss Universo em setembro de 2011 em São Paulo, Brasil, e assumiu os destinos do Comitê Miss Angola Universo em 2022, com o intuito de relançar o maior e mais prestigiado concurso de beleza nacional. Luanda, 24 de outubro de 2022. Obrigada por assistir. O que tens a dizer sobre este caso? Deixe sua opinião, teremos muito gosto em lhe ouvir.